E tem 25, processo 48.500, 23.94, 2013, 59. Recurso administrativo interposto pela empresa Eletropaulo Metropolitana entre a cidade de São Paulo S.A. em face do AI 421-TN 2447-2012, lavrado pela Agência Reguladora de Saneamento e Energia do Estado de São Paulo, que aplicou penalidade de multa e advertência em face de irregularidades relativas à qualidade do fornecimento de energia elétrica. O diretor relator, doutor Edivaldo Santana, informo que há pedido de sustentação oral. Contra a decisão do AI 0, do AI 421, mediante a qual a Arcesp lhe aplicou penalidade Arcesp de advertência e multa de mais de 6 milhões, em virtude de irregularidades relativas à qualidade do fornecimento, a essa Eletropaulo interpôs recurso, qual não foi conhecido. Aí tem a série de não conformidades com as respectivos valores de multas, chamando a atenção para N4, que é a operação de circuitos primários com sobrecarga em regime normal, mais de 1 milhão e 900 mil de multa. Tem as advertências, a N14, não compensar o consumidor no mês subsequente ao termo do prazo de regularização, multa de mais de 1 milhão e 600. E a N19, irregularidade em subestação, uma multa de mais de 1 milhão. O total, somando com as demais multas, daria os mais de 6 milhões. Consultada, a SFE opinou pelo não conhecimento do recurso em razão de sua intempestividade. Opinou também pela manutenção das penalidades de advertência e multa impostas à ES Eletropaulo. É o relatório. Quem vai fazer a sustentação oral, por favor? A sustentação oral será feita pelo Dr. Luiz Antônio Correia Júnior, representante da Eletropaulo. Boa tarde, senhores diretores, membros da mesa e demais colegas aqui presentes. Como o doutor Edivaldo já colocou no seu relatório, cuida-se de um auto de infração referente a uma fiscalização periódica, técnica, no ano de 2012, para avaliar a qualidade de fornecimento de energia elétrica pela companhia S. Eletropaulo. Dessa fiscalização, resultou auto de infração de um pouco mais de 6 milhões de reais. Poderia voltar, por favor, só um slide? Obrigado. Bom, no processo fiscalizatório, em resumo, aquelas penalidades, podemos subdividir em três grandes itens, que é carregamento de linhas de subtransmissão, subestação e alimentadores, operando acima da capacidade firme, o processo de reclamação de nível de tensão, ele como um todo, prazos, comunicados, cálculos de compensação e supostas irregularidades nas subestações. Após esse termo de notificação, a companhia apresentou seus argumentos, o que não foram acolhidos pela agência estadual e sendo emitido um auto de infração aí de 6 milhões de reais, aproximadamente. Bom, o grande ponto aqui da questão está no conhecimento ou não do presente recurso sobre a tempestividade do mesmo. A entrega desse auto de infração ocorreu no dia 7 de março ao funcionário da administradora do condomínio onde se situa a sede da S. Eletropaulo. E importante destacar aqui também que não é uma sede exclusiva, temos outras empresas na mesma sede. E, de acordo com o site do Correio, essa entrega ocorreu às 19h39, ou seja, após as 18 horas. Os representantes legais da Eletropaulo somente tomaram conhecimento do referido auto de infração no dia seguinte, no dia 8, às 10h50, horário que a administradora entregou as correspondências e, dentre elas, esse auto de infração. Nós sabemos que a resolução 023 ela declara que é necessária a intimação, a notificação aos representantes legais, procurador legalmente habilitado, e, embora conhecêssemos aí a questão da teoria da aparência, nós entendemos que neste caso ela não é aplicável, porque o funcionário do condomínio ele não tinha procuração, não era legalmente habilitado e não parecia ser legalmente habilitado e não se fazia essa habilitação. Importante também a gente informar aqui que após este incidente, todos os ARs começaram a passar diretamente aos representantes da S. Eletropaulo. Outro ponto importante, para fins de conhecimento do recurso, é que, de acordo com o site do Correio, essa entrega ocorreu após as 19 horas e,
os atos administrativos, os atos no processo administrativo, assim como uma citação, ele deve se realizar no horário da repartição em que o processo tramita. Aqui, no caso, a ANEEL, até às 18 horas. Então, esse é o nosso ponto principal, é o conhecimento do recurso, para que o mérito ele seja avaliado, é um valor considerável, né? E que, no entendimento da S. Eletropaulo, o mérito ele merece ser enfrentado por essa agência ou retornar para a agência estadual para fins de uma avaliação. Então, passando ao mérito, como eu falei anteriormente, nós subdividimos em grandes itens as não conformidades, porque são muito similares. Então, o carregamento de algumas linhas acima da capacidade firme e eventual sobrecarga em alguns circuitos, no entendimento da distribuidora, isso não acarreta risco ao sistema, considerando que elas não passam 24 horas em sobrecarga ou acima da capacidade firme. São apenas em alguns momentos, quando ocorre alguma medida operativa no sistema, e aí sim ultrapassa os limites estabelecidos. Referente ao processo de nível de tensão, a distribuidora efetuou o ajuste no seu processo como um todo. Efetivamente, quando a Arcesp esteve no processo fiscalizatório, constatou as não conformidades, porém, já foram ajustados e as compensações foram efetivamente feitas aos seus consumidores. Outro ponto importante no mérito que merece ser avaliado é a questão de aspecto de segurança, conservação e manutenção das suas subestações. De acordo com o entendimento da Arcesp, foram encontradas algumas não conformidades, dentre elas a existência de algum formigueiro, mau estado de conservação da pintura dos TRs, alguns muros que estavam mal pintados, e no entendimento da S. Eletropaulo, essas não conformidades elas não afetam as condições operativas do sistema, e muito menos a segurança da operação, né, e dessas subestações. Não obstante a isso, a companhia, por aspectos estéticos de melhoria, adotou as medidas de correção sugeridas pela agência estadual para a regularização desse processo. Por fim, a S. Eletropaulo ela solicita que o recurso seja conhecido, né, e o mérito seja enfrentado, e ao fim seja provido o recurso, né, para desconstituir o auto, ou, no mínimo, em virtude da proporcionalidade da penalidade imposta, reduzir o montante para 1,1 milhões, que foi o que a companhia avaliou, avaliou a dosimetria aplicada em cada uma das não conformidades, e esse foi o valor que a companhia entende que seja efetivamente o devido, caso seja entendido pela manutenção do auto. Obrigado. Procuradoria. A Procuradoria não examinou esse processo, mas o que se verifica aqui efetivamente foi a intempestividade do recurso, já que a intimação ocorreu no dia 7/3 e o recurso só foi protocolado no dia 20/3/2013, portanto fora do prazo. A alegação de que o AR foi assinado pelo porteiro não afasta a validade dessa intimação, já que a jurisprudência que se busca aqui é a mesma da citação postal do processo civil, então não há falar em nenhuma irregularidade por conta dessa intimação. Opina a Procuradoria, portanto, pelo não conhecimento do recurso. Cumpre registrar que o recurso apresentado pela S. Eletropaulo é intempestivo. Verifique-se nos autos que a intimação foi recebida dia 7/3, quinta-feira, situação em que o prazo expirava dia 18/3, segunda-feira. O recurso somente foi protocolado dia 20/3/2013. Alega a S. Eletropaulo que a entrega do AI foi realizada fora do horário comercial e que, por isso, a empresa o recebeu oficialmente apenas no dia seguinte, que é dia 8/7, que era uma sexta-feira. Cabe ressaltar que o aviso de recebimento não contém indicativo de horário, o que significa que o início da contagem de prazo para a apresentação do recurso efetivamente ocorreu a partir do dia 7/3. Além disso, a cabeçalha do comprovante apresentado pela concessionária informa que a hora registrada não indica o horário de entrega do documento,
mas quando os dados foram inseridos no sistema, razão pela qual, conforme precedência da diretoria, o recurso não deve ser conhecido. Aqui eu tenho tal documento, até fiz questão de trazer, alguém imprimiu, está no processo. Aqui é o documento encontrado no site lá do Correio. De fato, tem o horário, data e horário, 7/3 às 19h39. Só que em cima, no cabeçalho, diz que essa data é a data que o rapaz lá do Correio registrou no sistema e não a data do efetivo recebimento. Porque eu tive o trabalho de ver isso, porque eu me lembro que foram dois processos, dois recursos, dois AIs entregues no mesmo dia, com esse mesmo problema. Eu fui relator do anterior e, forçando um pouco aqui a memória, na fase de discussão depois da sustentação oral, eu disse, se a empresa conseguir comprovar que de fato foi entregue depois do horário, eu não tenho o menor problema de analisar o mérito e conhecer o recurso. Até porque aquela N19 das pinturas do muro e tal, eu tinha muita dúvida quanto a não conformidade. Mas foi intempestivo. A empresa, os documentos que eu tenho aqui, não conseguiu comprovar que o recurso foi entregue fora do horário de expediente, que, da ANEEL, né? Portanto, nós deveríamos considerá-lo como no dia seguinte. Infelizmente, não foi isso que aconteceu. E, ademais, agora estou no item 8, nota-se... Aliás, foi em razão de esperar essa comprovação, portanto, não teve nenhum... que o processo não foi trazido para a pauta antes. Eu esperei o máximo possível, porque também para a gente não é bom ficar aplicando uma multa nesse valor por uma coisa tão simples, que era uma comprovação de que se foi ou não. Mas, infelizmente, não foi comprovado. Ademais, nota-se não haver qualquer ilegalidade a ensejar a anulação ou revisão de ofício do Estado aí, qual foi devidamente fundamentado, emitido por autoridade competente, com respeito à ampla defesa e ao contraditório e às demais condições estipuladas na Lei 9784 de 99. Aliás, o caso anterior, do mesmo dia, com aí, a multa era bem menor. Esse outro teve parecer da Procuradoria, por isso que não pedi para o caso aqui. Do exposto, considerando que consta do processo, voto por não conhecer do recurso interposto pela Eletropaulo Metropolitana da cidade de São Paulo, S.A., contra o AI 421, lavrado pela CESP, ante a intempestividade verificada, mantendo-se as penalidades de advertência e multa de R$ 6.533,47, que deverá ser atualizado nos termos da legislação vigente. É o voto. Em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu por não conhecer o recurso interposto pelo Eletropaulo contra o auto de infração 421, lavrado pela Arcesp, ante a intempestividade verificada, mantendo-se a penalidade de advertência e multa de R$ 6.050.533, que deverá ser atualizado nos termos da legislação.